mais uma canção, Bijuteria, interpretada por Bruno Marrone. Canção, eu precisei usar capotraste. Vamos conhecer o porquê eu estou usando isso. Uma canção que exige de você um domínio de pestana, uma base já segura. Mas estou sempre aqui procurando colocar numa linguagem para iniciante. Lembrando que as canções têm atalhos, ela pode ser feita mil cores dentro dela. Se você conhecer então teoria musical, conhecer uma linguagem musical de harmonia, você vê que a canção pode ser feita em várias situações. Mas o propósito aqui é botar numa linguagem para iniciante, menos linguagens complicadas possíveis. Então, entenda que eu estou aqui fazendo para você que está começando, mas ao mesmo tempo puxando a sua orelha. Porque, na maioria, os preguiçosos não gostam de estudar as teorias musicais, não gostam de ler, só querem vir fazer a parte física. Mas se não fizer isso, a leitura da teoria, você vai se perder na minha linguagem. E essa canção vai precisar muito de uma linguagem usando capotraste. E por mais que eu fale aqui devagar e tentando ser o mais claro possível, se você não tem um conhecimento de sustenido, bemol, campo harmônico, escala, fica difícil de entender. E tudo isso tem no meu canal, Jaime Toledo, Violão para Iniciante. Você só precisa me encomendar o PDF. Tudo aqui estou fazendo é para te ajudar. Mas preciso da ajuda de vocês também. Esse canal é um canal que não tem patrocínio, não tem apoio. Algumas pessoas até que já estão me ajudando, estão contribuindo para que esse canal continue firme e forte e, se possível, cresça mais. Mas eu preciso muito mais de ajuda de vocês. Então, coloque a sua marca, patrocine esse canal. Né? Tudo que aqui é feito são na cara e coragem, sem apoio, uma estrutura ainda bem pequena, mas é feito com carinho, é feito com amor e na intenção de ajudar. Então, vamos conhecer agora toda a linguagem dessa canção, procurando dar a você essa alegria, essa certeza que você pode tocar o violão com qualidade. Vamos junto! Então eu tenho aqui, já no meu violão instalado, o capotraste. Essa canção, eu toquei ela no campo harmônico Mi menor. Mas quando eu coloco o capotraste, numa casa qualquer, eu estou mudando a tonalidade. O Mi menor vai ser apenas um acorde, os acordes do campo harmônico, que vai me permitir usar aqui com mais facilidade os acordes. Estou fugindo de acordes em pestana. E, ao mesmo tempo, essa canção para a minha voz. Eu poderia tocar em Lá menor, ia ficar acorde bem fácil. Porém, a minha voz, eu não aguento tocá-la, cantá-la em Lá menor. Precisei descer essa canção um tom e meio, para que a minha voz aguente. E ao descer um tom e meio, ela vem parar em Fá sustenido menor, que é um campo harmônico. Né? Vou precisar já de cara fazer pestanas. Eu quis mudar isso. Não é que eu quis fazer da pestana, porque todos os dois vai ter a pestana. Mas eu quis tocar em Mi menor, que é um campo harmônico, que eu acho legal, mais fácil para mim tocar, e para iniciantes também, do que tocar em Fá sustenido menor. Então, a distância do Fá sustenido menor para o Mi menor é dois pulos para trás. Um tom atrás. Então eu peguei o Fá sustenido menor, o campo harmônico, e desci um tom. Então vai para o Mi menor. E essa pecinha, ela vai recuperar esse um tom que eu tirei. Então o violão sem ela, eu teria que fazer o Fá sustenido menor. Eu coloquei a pecinha um tom à frente e vou utilizar os acordes de Mi menor. Você precisa entender a teoria estudando o que eu tenho no meu canal, Jaime Toledo, Violão para Iniciante, no playlist. Porém, você tem que estudar o primeiro vídeo, o
segundo vídeo, terceiro, até entender o que é o sustenido, bemol, meio tom, um tom, até chegar a essa linguagem. É preciso de repetição, disciplina, dedicação. Não pode ter preguiça. Se não tiver força e vontade, deixar a preguiça tomar conta, essa parte você não vai evoluir e vai te fazer falta na hora de explicar. Então aqui estou fazendo uma explicação até rápida, sem querer aprofundar na linguagem, mudar o tom de tonalidade da música. Eu tenho um vídeo feito, mudança de tonalidade, só seguir no meu canal, está falando sobre isso. Então aqui essa canção me permitiu que eu colocasse o campo harmônico de Mi menor. Os acordes que eu vou fazer é em Mi menor. Porém, essa tonalidade, se eu não tivesse o campo contraste, eu ia tocar em Fá sustenido menor. Eu não quis trabalhar com esse campo harmônico. Então o campo contraste, uma das funções dele é isso. Você pode trabalhar em vários campos harmônicos. E ele permite você a mudar o tom da canção, colocar na sua voz. Ele é interessante. Não é para fugir pestana. Não é um instrumento para fugir da pestana. Ele altera, ele permite você mudar de campo harmônico e escolher um campo harmônico que você tenha mais domínio dos acordes dele. Então, quais são os acordes do campo harmônico de Mi menor? Lembrando que o Mi menor é irmão do Sol maior. São relativos. Significa que os acordes de Mi menor são os mesmos dos acordes de Sol maior. Então, se eu domino a escala de Sol maior, o campo harmônico, estarei dominando de Mi menor. Isso é chamado relativo. Não vou aprofundar nisso agora. No meu canal, Jaime Toledo, tem falando sobre relativo. Então, o campo de Mi menor é o seguinte: Mi menor, Fá sustenido menor, seria meio diminuta. Estou tirando isso dessa forma. Sol, Lá menor. O Si é a quinta da escala, vai ser maior com a sétima. Dó, Ré e Mi menor. Então, Mi menor, Fá sustenido menor, Sol maior, Lá menor. O Si é a quinta, maior com a sétima. Dó maior, Ré maior. Se você pegar o campo harmônico de Sol maior e fizer o campo harmônico, Sol, Lá, Si, Dó, você vai perceber que a diferença seria na hora da quinta. Na escala de Sol, a quinta é o Ré, vira Ré com a sétima. Na escala de Mi menor, o Si vira quinta, por isso que é maior com a sétima. Então a diferença está nessa quinta. Então, eu fazendo isso em várias partes do violão, esses acordes, dominando esses acordes, faça, desfaça, repita, eu estarei dominando 90% das canções de Mi menor e de Sol maior. Muito interessante isso, muito importante. Estude as teorias musicais. Cada vídeo, faça um estudo com ele com paciência. Você vai entender, não é difícil, só precisa estar estudando ali. Você precisa entender a linguagem musical para, na hora de tocar, você saber comunicar. Tirar do papel e jogar no instrumento. Não tenha preguiça. Então, tá aí o campo harmônico menor, faça, desfaça. Faça em outras partes do violão, conheça esses acordes em outras partes. Tudo isso tem no meu canal, Jaime Toledo na Teoria Musical. Me encomende o PDF, as folhas, para você imprimir e poder seguir os vídeos. Este canal precisa da sua ajuda. Eu preciso cobrar por esse serviço, porque eu não tenho patrocínio, eu não tenho ajuda. Algumas pessoas já estão contribuindo. Graças a Deus, Deus abençoe a vida de todos. Está me ajudando a manter o canal e a dedicar um tempo do meu trabalho para o canal e fazer novos vídeos. Mas preciso de mais ajuda. Não é fácil, toma tempo e preciso que você, já que goste, já estou te ajudando, me ajude, patrocine, contribua. Coloque patrocínio com uma sua marca que você puder fazer para me ajudar a manter esse trabalho e continuar ajudando não só a você, como a todos os que sonham de aprender a tomar o violão e achavam que era impossível. Eu tenho certeza que eu estou mostrando que não é. Estou dando a chance a muitos, muitos
de conseguir realizar o sonho de aprender a tocar o violão. Uma linguagem para iniciantes, tem certeza, fácil de entender. Eu vou trabalhar aqui a primeira estrofe e você vai perceber que isso vai predominar muito na canção. Então eu tenho aqui duas estrofes que vai acontecer aqui, ó, Mi menor com a Ré, com a M, barra G, o minguinho vem parar na sexta corda, vem a dissonância do Fá sustenido menor com a sétima de diminuta, o B7 vou fazer emprestando e fechar Mi menor. Fechar não, porque eu tenho uma virada aqui com a M. Então essa estrofe aqui, ó, essa pegada vai acontecer muita canção. Então eu preciso estudar cada estrofe, entender a ideia da canção. Eu coloco no papel e analiso depois toda a caminhada da música. Faça minha mão, tenho amigos agora. Você que é iniciante, precisa fazer isso. Estou falando para você que tem poucos meses, não quase nada. Está começando mesmo, esse exercício é para cada vez mais seu dedo ficar com qualidade. Isso vai acontecer em outras estrofes. Então, estudando bem ela, estou dominando bem a canção. Usando o rasqueado X, vou fazer dois tempos. Tiro o dedo 2 aqui com 3, já virou o Mi menor com Ré. Ó, o menino vai vir na sexta corda. Faço o dedo menor. Estou fazendo dois tempos de bolinha. Agora vai ser um tempo. Repetir isso. Hoje está com muito barulho. Está difícil fazer as gravações. Tem muita obra perto da minha casa. Então vai estar com muito barulho. Tudo vai cair, vai sair na gravação, vai atrapalhar um pouco. Peço desculpa a todos que estão aí escutando. Vou fazer agora uma outra estrofe que vai predominar muito na canção. Lá menor, Ré7, Sol. Fá menor, Si7, Mi menor. Então isso aqui vai acontecer bastante na canção. Essa estrofe agora vai dar mais estrofe. Essa sequência de acorde. Fazer não pode, não precisa. Mas dá pra treinar na música, no feite. Você vai ter isso aqui nas quatro estrofes. Então, bem treinado, mais da metade da música já treinado.
Então no X fica assim, ó. Duas bolinhas aqui. Aqui tem duas. Mas também peço desculpa porque tem muito barulho à volta. Muito movimentado hoje aqui, atrapalhando as gravações. Um dó de parede. Viu? Então repito bastante, passo devagar. Se você já consegue fazer isso com o outro, fazer com o piano, está pronto, tem atenção. Mas se não, faça bastante treinamento. Para dar exemplo, mas faça mais vezes. Então aqui eu apresentei o que está acontecendo na música. Se você tiver força de vontade, paciência, dedica isso. Se não tiver, vai logo para a canção. Se não conseguir, porque precisa fazer esse treinamento antes. Zero. Um, dois, três, quatro. E esses são os movimentos dos dedos da batida rasqueada X. Zero para a mão. Depois vem um, dois, três, quatro. Zero para a mão. Um, dois, três, quatro. Zero. Sempre para a mão, zero. Você vai contar de alto. Um, dois, três, quatro. Zero. De novo. Zero. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Se você não domina, faça. Repita todo dia, 10, 15 minutos, todo dia, até ficar confiante. 0. 1, 2, 3, 4, 0. Movimento dos dedos. É um movimento dos dedos essencial. Repita. Ponte alto. 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4. Cada bolinha representa o rasqueado X aí. Essa contagem. 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. O 0 é a hora da troca, o polegar. Encaixa a bolinha, duas bolinhas fazendo. Toda batida tem que representa um tempo, uma sequência. Essa bolinha representa isso. O treinamento de repetição que faz você dominar. Se você não consegue ainda, repita, repita, repita. Quatro, três, dois, um. Quando a noite cai, é que eu sinto a falta que você me faz. Saudade que não passa e nem me deixa em paz. A sombra de um amor que já brilhou demais. Você foi pra mim a coisa mais bonita que me aconteceu. Nem pode imaginar os sonhos que me deu. Quanta insegurança que deixou a Deus. Amei você sem truque, sem maldade.
lhe oferecer o que ninguém me deu. Você não acredita, mas eu fui fiel. Amei você, mas hoje posso ver que foi melhor assim. Preciso te esquecer pra me lembrar de mim. A vida continua. E no brilho de uma pedra falsa, dei amor a quem não merecia. Eu pensei que era uma joia rara, era bijuteria. Das mentiras às palavras doces, me calou um teu olhar tão frio. Na beleza do teu rosto esconde um coração vazio. Teu rosto esconde um coração vazio.